Ven Señor Jesús, Maranatha. Ven Señor Jesús, Maranatha. Ven Señor Jesús, Maranatha. Si ven pronto, Maranatha. Ven Señor Jesús, Maranatha. Ven Señor Jesús, Maranatha. Ven Señor Jesús, Maranatha. Si ven pronto, Maranatha. Come Lord Jesus. Maranatha. Come Lord Jesus. Maranatha. Come Lord Jesus. Maranatha. Come Lord Jesus, Maranatha. Come Jesus, Maranatha. Come Jesus, Maranatha. Come Jesus, Maranatha. Come Jesus, Maranatha. Vem, Senhor Jesus. Jésus, Maranatha. Vieni, Signor Gesù. Maranatha. Vieni, Signor Gesù. Maranatha. Vieni, Signor Gesù. Maranatha. Vieni, Signor Gesù, Maranatha. Lei va giù, Gesù. Maranatha. Lei va giù, Gesù. Matar nossos deuses. Em que Deus acreditar? Por José Maria Mardones. Editora Ave Maria. Canal Leconde. Caros ouvintes, caso gostem do que aqui é lido, por favor, adquiram o livro. E caso gostem do meu trabalho, venham auxiliá-lo. Isso é possível via Pix, pelo Vaquinha, pelo Apoia-se. Também é possível ajudar comprando livros que chegam até mim pela lista da Amazon. Os links todos estão no descritivo. E curtam, compartilhem, comentem, inscrevam-se no canal. Tudo isso gera engajamento e faz com que esse conteúdo chegue a mais pessoas e também possibilita que meu trabalho, assim, seja ampliado. A todos, muito obrigada pela presença, uma boa escuta e que Deus nos abençoe. Introdução. Primeiro, existem alguns livros que nascem da cabeça, do estudo e da reflexão. Outros nascem do impulso que provém da vivência, da necessidade de comunicar uma torrente de sentimentos. Este livro nasceu da prática, do encontro com cristãos e da necessidade de responder ao que considero uma distorção da verdadeira imagem cristã de Deus. Em minha experiência pastoral, deparei-me com uma triste constatação. Nem sempre Deus é um elemento relevante, impulsionador e libertador da pessoa. Ao contrário, ao redor de sua imagem se acumulam medos, terrores, cargas morais, repressões ou reduções vitais. Não, Deus nem sempre é uma força que desata os nós. Livros, embaraços, torna mais leve o peso da vida ou eleva as pessoas acima das misérias existenciais e cotidianas. Com frequência, Deus é uma carga pesada, muito pesada. E muitos não se atrevem nem a jogar fora esse fardo. Esse livro nasce do desejo de colaborar para libertar as pessoas desse Deus opressor. Gostaria de ajudá-las a descobrirem que essas imagens de Deus não são o Deus de Jesus,
mas a sua negação. A imagem de Deus possui uma importância essencial na vida da fé do cristão. Considerando que ninguém jamais viu Deus, sempre utilizamos inevitavelmente suas imagens e representações que o tornam acessível à experiência humana. Essas imagens servem como mediação de sua presença viva em nós. Algumas foram forjadas ao longo dos séculos mediante a leitura da Escritura, o ensino comum, a prática religiosa e a moral cristã. Essas imagens são a maneira como os cristãos chegaram a conhecer e a relacionar-se com Deus, sejam crianças ou adultos. Vamos descobrindo que a tarefa do cristão é permitir que Deus seja Deus. Afinal, as figuras opressoras de Deus são uma criação humana. As amarras e os fardos procedem do coração humano, da educação recebida, das imagens fabricadas em um processo que se perde no tempo e que são transmitidos de pai para filho, de mestre para discípulo, de amigo para amigo, da forma como estão impregnados no meio ambiente cultural e religioso. Junto com o sentimento religioso e com a abertura a uma transcendência, sempre misteriosa e fascinante, deslizam ideias e representações de Deus que são idolátricas. O problema da imagem de Deus é uma questão de ideias, sentimentos, representações e vivências. É um emaranhado nem sempre fácil de compreender. Segundo, é preciso mudar nossas imagens de Deus. Precisamos distinguir continuamente entre o que é nossa ideia e representação de Deus e o que é Deus. Frequentemente não o fazemos, nem somos ajudados a fazê-lo na igreja. Nós que falamos de Deus, e alguma vez quase todos o fazemos, com frequência falamos com pouco respeito ou com distância entre o que são nossas palavras e imagens de Deus e o que é o mistério de Deus. Ninguém nunca viu Deus, mas nós nos comportamos como se tivéssemos tomado café com Ele, como diz a expressão borgiana. É uma referência ao escritor argentino Jorge Luis Borges, que é considerado o maior poeta argentino e que pode ser ouvido aqui no canal. Deveríamos recordar continuamente o aviso de Karl Barth, um dos maiores teólogos do século XX, que nos deixava a respeito de seu discurso sobre Deus. Não esqueçais que isso é dito por um homem de Deus. Sempre falamos homens e mulheres, seres humanos, em linguagem humana, com os condicionamentos humanos. Com frequência esquecemos isso. Bento XVI, quando teólogo em Tubingen, dizia algo parecido quando se referia à linguagem sobre Deus. Lembro a impressão que causou em um dos nossos seminários de filosofia da religião um jovem colega que tinha estado algum tempo na Índia, estudando e vivendo, quando expressou espontaneamente o mal-estar que lhe produzia nosso discurso tão extenso e seguro sobre Deus e seus atributos. É um discurso pouco respeitoso ao mistério de Deus, disse-nos. E tinha razão. Falamos de Deus e de seu mistério com demasiada leviandade e segurança. Talvez uma das consequências não esperadas, perversas, desse empenho da cultura ocidental cristã de esclarecer, refletir e raciocinar sobre tudo, é a de termos perdido o respeito ao mistério. O pior é que algumas das afirmações e representações feitas com certa leviandade sobre Deus dentro da igreja se tornam verdades incontestáveis. Não guardam a devida distância em relação ao mistério. Não sabem nem avisam que são homens, por mais importantes, santos e inteligentes que sejam, que falam do mistério de Deus. Na melhor das hipóteses, deveríamos colocar um aviso generalizado em todas as paróquias, igrejas, salas de conferência, catequeses e seminários intelectuais do mundo. Lembrem, aqui quem fala de Deus são seres humanos, homens e mulheres. Certamente ajudaríamos um pouco, pelo menos, a não confundir Deus com o nosso discurso e representações sobre Ele. E deveria ser colocado também um alerta aos livros sagrados, a Escritura com maiúscula, a Bíblia, aos Evangelhos, ao Alcorão, aos Upanishads, etc., pois são livros nos quais Deus fala aos homens com palavras humanas. Isto é, como sugere J.L. Sicri para nós católicos em nossas missas,
teríamos de dizer, após as leituras e a proclamação da Escritura, não somente palavra do Senhor, mas palavra do Senhor e palavra humana. Com frequência esquecemos que a comunicação de Deus com o homem se efetua por intermédio de palavras humanas. E esse simples dado, hoje elementar para qualquer pessoa, é esquecido. E daí nascem suposições e teimosias. Isto diz a Bíblia, o Evangelho, etc. Que estão na origem do neofundamentalismo ou de posturas fechadas. Não teríamos posturas tão firmes nem seguras, tão dogmáticas, no pior sentido da palavra, se recordássemos esse simples fato. O que está dito nas Escrituras é comunicação de Deus, sim, feita aos homens em palavras humanas, condicionadas por essa limitação da evolução e da ambiguidade da linguagem humana. Portanto, a palavra da Escritura precisa ser sempre bem entendida e interpretada. No jargão intelectual, costuma-se dizer que nosso conhecimento sempre passa pela linguagem e tem de ser devidamente entendido, interpretado. Isto é, conhecer é interpretar. E isso vale também para a nossa compreensão da palavra de Deus. Sempre é interpretada. Sempre a interpretamos. Nossa imagem de Deus, nossas imagens de Deus, nascem de nossas interpretações a seu respeito, ou, frequentemente, das interpretações dos outros, ou de interpretações de outra época histórica que não teve consciência de suas limitações, que chegam até nós e assumimos com pouca ou nenhuma reflexão. São interpretações distorcidas, ou que enveredam por um mau caminho acerca do que se diz sobre Deus nos livros sagrados. Terceiro, temos de purificar nossas imagens de Deus. Esta expressão me parece melhor que corrigir nossas imagens de Deus, que soa mais intelectual ou puramente mental. Estamos vendo que nas imagens de Deus se reúnem ideias, representações e vivências como um todo. É um conglomerado de sentimentos, imaginações e pensamentos. Nosso modo de conhecer sempre inclui algum modo de representação. Isso acontece até com o ausente ou não presente e próximo, como é o caso de Deus. Algumas representações, como mostra a experiência de muitos cristãos e não cristãos, são negativas e perniciosas. Precisamos purificá-las, saná-las. Imagens distorcidas de Deus são uma doença. Causam dano ao espírito. Sócrates já dizia que as ideias negativas fazem mal à alma, e não somente à mente. Quanto mais uma imagem negativa de Deus é danosa para a nossa vida e nosso espírito. No calor dessa época, que generalizou a atenção aos sentimentos e às enfermidades interiores, surgiu uma atenção aos aspectos psicológicos e psicoespirituais que estão no fundo de muitos dos nossos problemas. Passamos de uma psicologia clássica a enorme proliferação de livros de autoajuda. De uma psicologia com perspectiva e formação espiritual, adveio o reconhecimento de que a religião está no fundo de muitos de nossos problemas interiores. É preciso curar a interioridade para que a pessoa viva melhor e seja mais pessoa. Isso vale cada vez mais para as representações enfermas de Deus que contaminam a interioridade e causam danos à saúde do espírito. Temos de nos esforçar por conseguir uma boa representação de Deus. Junto a isso vai o respeito à honra de Deus e nossa própria saúde espiritual. Do contrário, seremos objeto de sarcasmo de Voltaire, filósofo francês do Iluminismo, que dizia com mordacidade que se Deus criou o homem à sua imagem e semelhança, este devolveu a moeda com juros. Colocamos em risco a saúde da coletividade. Estamos assistindo, tristemente, a um desastroso espetáculo. Em nome de Deus, se mata e se autoimola, matando com o pensamento de que se está servindo a Deus. Nesse início de milênio, vemos que certas concepções religiosas e imagens de Deus são perversas, conduzem ao fanatismo, à loucura. O tema de Deus tornou-se perigoso.
Vemos como pode desvirtualizar e conduzir alguns cristãos ao suicídio e ao crime. Não é estranho que em muitos homens e mulheres de boa vontade surja a rejeição e pensem que o melhor é esquecer Deus. Cumpre-se assim a dura expressão paulina: por vossa causa o nome de Deus é blasfemado entre os pagãos. Não há dúvida de que a religião possui algo que pode afetar profundamente a interioridade, a mente e os sentimentos do ser humano e chegar a transformá-lo. Estamos vendo como certas ideias religiosas e de Deus são facilmente manipuláveis e utilizáveis por ideologias mediante seus objetivos. Não há outro remédio senão se defender mediante uma vigilância crítica. Tomamos consciência da periculosidade social e política das representações religiosas por sua capacidade de mobilização, entusiasmo e entrega que produzem. Precisamos fundamentar bem essas forças se quisermos ter uma sociedade e relações sadias entre sociedades, culturas e civilizações, a fim de que superem a violência e o enfrentamento mortífero. Mas para isso é preciso ter uma ideia adequada de Deus. Isso exige uma boa formação e interpretação de Deus, bem como rechaço e eliminação das imagens perigosas, perversas e idolátricas de Deus. Quarto. Por trás de nossas imagens de Deus, está em jogo a aceitação ou não de Deus por outras pessoas. Deus se faz dependente de nós da forma como o apresentamos. Daí a importância dessa apresentação. Frequentemente, o que não se aceita não é o próprio Deus, mas as representações e as imagens que dele fazemos. Acabamos de escutar o apóstolo Paulo. O Concílio Vaticano II reconhece também que o ateísmo ou a descrença de muitos é consequência das imagens distorcidas de Deus que lhes oferecemos. Rejeita-se a Deus por causa de suas imagens inaceitáveis, infantis, sádicas, irracionais ou demasiadamente antropomórficas, fruto da nossa limitada experiência. Uma boa pastoral, uma catequese ou uma educação religiosa tem a necessidade de cuidar das imagens que surgem sobre Deus. Disso depende uma aceitação posterior de Deus, uma vivência positiva e sadia da religião. Definitivamente, uma religião e um Deus apresentáveis em praça pública. No mundo atual e vindouro, a questão de Deus estará cada vez mais em evidência. Encontramos-nos diante de um pluralismo religioso, no qual proliferam diversas imagens de Deus ou do absoluto. A questão central não será a crença ou não em Deus, mas em que Deus se crê. Nós, cristãos, teremos de apresentar nossa imagem de Deus e deveremos dar razão dela diante das alternativas apresentadas. Cabe até mesmo suspeitar que muitas das imagens de Deus exibidas hoje em nossa sociedade como contrapostas à imagem cristã são, na realidade, reações diante dos excessos ou das distorções absurdas do Deus de Jesus Cristo. Uma imagem do Deus de Jesus, conforme as características evangélicas, seria muito mais atrativa e não despertaria rejeições que lhes são atribuídas. Quinto. Não é fácil alterar nossas representações de Deus. Além de estarem incrustadas em nossa mente e sentimentos, estão vinculadas a uma forma de entender a realidade e a vida. A religião é uma forma de vida. As representações de Deus estão enraizadas em uma rede ampla de compreensões mentais e afetivas que se estende até abranger nossa ideia de mundo, de vida e da própria existência. Alterar a imagem de Deus supõe quase sempre ter de alterar esse nó de representações ligadas às vivências e aos projetos de vida. Daí as resistências, o doloroso e o libertador dessas mudanças. Tenho consciência, por experiência própria, de que propor uma mudança da imagem de Deus não é o mesmo que trocar de camisa. Requer uma disposição para revisar representações, vivências e até estar disposto a efetuar uma nova reconciliação com a vida anterior e com a seguinte. Trocar a imagem de Deus
equivale a um certo processo de conversão mental, afetiva e até de vida. É do nosso conhecimento também que existe uma luta de imagens de Deus na religião. Por trás de uma proposta de mudança de uma determinada imagem de Deus está outra que se quer corrigir ou superar. Essas alterações não são feitas sem resistência mental, pois sabemos que sempre levam consigo sentimentos. Essa luta entre paradigmas ou modelos mentais religioso-teológicos, ou como diz Carl Jaspers, de luta entre cifras ou representações simbólicas de Deus, encontra seus defensores e detratores. Existem até grupos e instituições vinculados a uma representação ou outra. Daí que o confronto dessas imagens de Deus adota a forma de luta entre facções opostas, com suas inevitáveis etiquetas: os conservadores e os progressistas, os de direita e os de esquerda, entre o velho paradigma e o novo paradigma, entre tradicionais e atualizados, etc. Um confronto no qual, com frequência, se projeta sobre o outro, injustamente, intenções ou desejos prejudiciais, quando, na realidade, o problema está em outro lugar. A questão se agrava quando se considera que a disputa sobre as imagens de Deus possui referenciais que podem ser remetidos à Sagrada Escritura. Até mesmo, como disse um bispo estadunidense, agiríamos bem se aceitássemos os pecados da Escritura, isto é, que os próprios livros sagrados possuem seus pecados, como é o caso da própria Bíblia ou de qualquer livro sagrado. Eles oferecem imagens inadequadas e perigosas de Deus. A ambiguidade já está nos próprios livros sagrados. Aceitar essa realidade nos conduz a uma leitura atenta, crítica e notificada dos textos, e, evidentemente, de nossas interpretações. Sexto, falar do Deus cristão, de suas imagens ou representações, quer dizer falar do Deus de nosso Senhor Jesus Cristo. Queremos ver como é esse Deus que se manifesta e se revela em Jesus. Essa é a nossa chave de leitura e confronto. Nossas imagens de Deus sempre têm de confrontar-se com a do Filho. De qual Deus Jesus é filho? Com frequência acontece também entre os cristãos darmos por suposto que partimos de uma determinada imagem de Deus. Procedemos como se já soubéssemos quem é Deus. Normalmente temos na cabeça uma ideia muito divulgada, de uma espécie de filosofia ou metafísica grega muito elementar, mas muito arraigada. Deus é, desde esse ponto de vista, o omnitodo, o onipotente, onisciente, uma imagem de Deus vinculada ao imaginário do poder, do ser, da força, da imposição, do maravilhoso. Já temos revelado o mistério de Deus. Não deixamos espaço para a novidade do Deus dos Evangelhos, no Deus de Jesus. Quando chega o Deus de Jesus e vai se manifestando ligado ao rebaixamento, à limitação e à impotência, à vulnerabilidade e ao sofrimento, à pobreza, à oferta não impositiva, à compaixão e ao perdão, não o reconhecemos. O Deus de Jesus tem seu lugar suplantado pelo Deus pagão. Nossa tarefa, portanto, é árdua, custosa. Temos de matar nossos deuses. Temos de voltar a colocar em nossa mente e coração a imagem escandalosa do Deus de Jesus. Porém, o esforço é válido. Junto vai nosso ser cristão e a honra de Deus.